Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Para você que não me conhece, eu sou Bolinha e no vídeo de hoje eu vou trazer aí o guia completo de Life Skills para você, aquele meu amiguinho e minha amiguinha que gosta aí de catar uma plantinha, gosta de bater em pedra ou até mesmo aí desmatar o nosso joguinho aí cortando todas as árvores que você vê pelo caminho, beleza? Mas antes disso, para você que ainda não sabe, os vídeos aqui no canal saem de segunda a sexta às 9 da manhã. E também temos live todos os dias lá na Twitch, conforme o link aqui em cima, twitch.tv/bolinha. Dito isso, vamos ao conteúdo. Como que funciona o sistema de Life Skill? O sistema de Life Skill, ou Trade Skills, né, como é chamado no jogo, você basicamente vai catar recursos no mapa ou na sua casa, que eu vou estar mostrando mais pra frente. E através dele você vai estar realizando crafts ou vendendo no market aí, de acordo com a sua necessidade e gosto. Para você acessar a sua aba de Life Skills, basta que você aperte L e você vai ver aqui todas as suas Life Skills. Aqui nós temos o catar plantinha, cortar árvore, minerar, caçar animais, fishing e escavação. Cada uma dessas Life Skills vai te dar uma coisa diferente que vão servir para propósitos diferentes, beleza? As suas Trade Skills vão até o level 30, elas também têm algumas skills passivas, assim como também você possui status, como vocês podem ver aqui, ó, que eu tenho mais 11,25 de chance de adquirir raro, material e afim. Durability rate também, beleza? E o como que funciona aí as life skills? As life skills você vai ter uma energia aqui, como vocês verem aqui embaixo, que a cada 3 dias, se eu não me engano, mais ou menos, ela carrega full. Você vai estar carregando aqui 33 de energia, vai ser restaurado a cada 10 minutos. Carregou essa energia, basta que você vá ali no mapa, picarete a pedra, corta a árvore, que você vai estar gastando a sua energia, beleza? Porém, aqui há algumas questões aí que você deve saber, como por exemplo das suas ferramentas. Se a gente vir aqui botar o mouse em cima, a gente vai ver que as nossas ferramentas, além de durabilidade, elas também têm algumas skills, alguns efeitos, como por exemplo aqui a minha luvinha, que ela me dá super armor e durabilidade e probabilidade de redução de não redução de e probabilidade de não redução de durabilidade. Nossa, quase entrava línguas, hein? E bom, para mim a melhor dessas life skills aqui, dessas aqui de coletar, é o super armor. Porque o super arma, quando você vai estar coletando, você pode coletar mesmo com os mobs te batendo. Vou achar aqui algum lugar para estar demonstrando aí para vocês. Ah, e para você também que não sabe, para você ver aqui quais mapas tem as life skills que você quer, não são todos os mapas que possuem as life skills, basta você clicar no mapa e olhar aqui em cima no canto. Como por exemplo aqui em Star Sand Beach, nós temos minério, caça e pesca. Aqui também, se você colocar o mouse em cima, como eu estou fazendo aqui, você pode ver todos os tipos de materiais que possui nesse mapa, beleza? Deixa eu vir aqui nesse outro mapa que eu estou mais típico. Ó, esse mapa aqui você pode ver que ele já tem alguns outros materiais, como plantinhas e árvores. Bom, cheguei aqui no nosso mapa para coletar, como eu ia demonstrar para vocês, e acabei me deparando com essa planta aqui, ó. Você pode observar também tanto as plantas quanto os recursos, outros recursos aí no mapa, alguns deles podem exigir um certo nível, como por exemplo essa planta aqui, esse cogumelo, que é preciso que eu tenha level 30 para estar coletando ele. Como eu não tenho, eu não consigo. Aqui, ó. A árvore aqui, ó, como eu falei para vocês, eu tenho super armor, né? No meu machado também. Então, eu consigo aqui ficar coletando à vontade com os bichinhos batendo. Caso você queira estar rushando aí de repente a Life Skill, um lugar que tenha mais bichos, você pode coletar à vontade. Ó, aqui na minha picareta eu não tenho, então vocês veem que eu não consigo picaretar ali e coletar com os bichinhos me batendo, beleza? Nenhum segredo até aqui, tudo tranquilo. Caso essa ferramenta não venha aí com a skill ou passiva que você quer, basta que você fique craftando ou comprando aí no NPC várias ferramentas até que vem aí com a skill passiva que você deseja, beleza? Para você estar craftando
ferramentas melhores, você crafta elas lá na sua casa, conforme eu vou estar mostrando agora também para vocês, ok? Foi lá no seu mapa, coletou aí as suas life skills e chegou na sua casa. Chegando na sua casa, aqui é onde você vai estar utilizando o material coletado lá, beleza? Basta que você aperte aqui Ctrl 1 e venha aqui na aba de crafts. A gente pode vir aqui, ó, na aba de tools, que a gente vai ver as ferramentas que a gente tem, todas as ferramentas que você pode coletar. Vocês vão ver aqui que eu tenho várias ferramentas, beleza? Nenhum segredo até aqui, ok? E para você estar adquirindo essas receitas de ferramentas, não tem nenhum segredo. Basta que você venha aqui no NPC da sua casa, não sei se é esse, deixa eu ver aqui, acho que não, acho que é esse outro aqui, deixa eu confirmar. Então é essa. É essa aqui mesmo, ó. Nessa aqui é que você vai estar aí craftando, comprando, né, as receitas para estar craftando as suas ferramentas. Aqui infelizmente não fala se você já tem ou não a ferramenta, então você tem que estar olhando lá e vindo aqui conferir. Algumas ferramentas também de nível mais avançado, como você vê aqui, elas têm exigência de um nível de GS. Começa aqui, por exemplo, para craftar as ferramentas aí laranjas, né? Vocês têm que estar já nos 1302 mais de guia. Caso contrário, você não vai estar conseguindo. Para você comprar receita, você consegue estar adquirindo aqui com os selos. Esses selos aí, basta você mandar o barquinho que vocês conseguem, ok? Não tem nenhum segredo. Bom, voltando aí às life skills, às coletas, você também consegue aqui nessa área da sua casa coletar recursos aí que não são trades. Esses recursos vão servir para você fazer baúzinhos e outras coisas, ok? Porém, na minha opinião, não vale a pena você ficar coletando aqui na sua casa para upar a sua life skill. Eu recomendo que você colete apenas caso você queira utilizar aí material para estar consertando seu naviozinho ou craftando aí alguma coisa em específico com os materiais da casa, beleza? Porque aqui você vai estar gastando muito energia para ganhar pouca XP, então na minha opinião não vale a pena. Além dessa área aqui, você também possui a sua caverninha, que aqui vão ter vasos para você catar relíquia e também alguns coelhinhos aqui para você estar matando e coletando carne, beleza? Aqui nessa área vai ter só plantas e árvores aí e pedras para você estar coletando, ok? Voltando aqui à nossa parte de craft, nós vemos aqui na aba de especial, como por exemplo aqui, a gente pode craftar o nosso escaldar aqui ou orehá, que são materiais aí que a gente utiliza para estar dando upgrade na nossa guia. E você vê aqui, por exemplo, que nós gastamos peixe aqui ou algum outro material, você pode escolher. Vai ter as receitas lá, no caso aqui eu já tenho todas, né, aprendidas. Então, no caso, eu posso estar utilizando qualquer material, beleza? E aqui, como vocês veem, eu fui lá no mapa, catei esses peixes fora da casa. Então, ao craftar esse material vai ser trade. Ou seja, eu posso estar craftando na minha casa, caso eu queira, para vender no market também, beleza? E os peixes em específico, para você saber qual região dropa eles, basta que você coloque o mouse em cima. Como esse peixe aqui, que é de tier 2, você vê aí que aqui fala que a gente consegue capturar ele na região de Orne ou Phaeton, beleza? Não tem nenhum segredo aí. Além disso também, a gente consegue fazer potes aqui com plantinhas, etc. Conseguimos também fazer bombas, beleza? Mas na minha opinião, não vale a pena você estar craftando aí potes e bombas com esse material. Como por exemplo aqui, que a gente vai estar gastando 14 de gold em troca de 3 bombas. Caso você queira estar fazendo potes e bombas, eu aconselho que você utilize o material da sua casa, principalmente se for para fazer flare. Se você for fazer flare aqui, você vai estar gastando muito, quer ver? Eu vou estar mostrando aqui, ó. Você vai estar gastando, além de prata, que é precioso, tudo além de prata, você vai estar gastando aqui alguns outros recursos, por mais que sejam bobinhos, você vai estar craftando apenas 3 flares aqui. Então, para mim,
não vale muito a pena você estar fazendo esse craft de flare, a não ser, é claro, que você queira vender. Eu, em particular, não recomendo que você crafte essas coisas daqui para usar, apenas se você for vender, ok? Lembrando que isso é apenas um gosto particular meu. Você aí é livre para estar vendendo, utilizando da forma que você quiser, ok? Bom, dando continuidade, você também consegue aqui craftar comidinhas aqui através que vão te dar buffs e etc, ok? Eu em particular não uso muito, confesso. As ferramentas já falei. Aqui na aba de especial também. Esses aqui eu em particular gosto de estar craftando para poder aí facilitar e agilizar o meu up de gear, ok? Bom, aqui na farm é onde nós temos aí os itens craftados com os itens coletados da casa. Os itens que você coleta na casa, todos eles vão ter esse ícone de casinha. E eles também, ao contrário dos outros que não são coletados na casa, esses aqui você não consegue vender. Você só consegue vender os outros caso você queira, beleza? E aqui, como eu falei, por exemplo, ó, você vai estar gastando materiais que você não consegue fazer nada com eles, além de vender. E aqui vai estar vindo várias bombas. E na flare lá, que eu citei para vocês, deixa eu achar aqui um minutinho. Ó, achei aqui, e na flare lá, como eu citei para vocês, aqui você vai estar gastando 14 de gold, que na minha opinião é muito mais fácil você estar arrumando aí 14, 20, 50 que seja de gold aí, do que arrumando aí 1k, 2k de prata, que é bem precioso, principalmente se você já está no 1370 a mais, ok? Que gasta muita prata aí para estar upando seus itens. Aqui você vai estar gastando para ganhar 9 flare, que na minha opinião é muito bom. Lembrando, como sempre, que esses materiais aqui dessa área de farm não são tradables. Todos esses materiais são bounties. Você consegue passar eles pela sua conta, no baú fechado. Porém, você não consegue vender no market, ok? Por isso é que eu recomendo que, para uso de bombas e afins, potes, vocês estejam utilizando esses farms aqui de baúzinhos, beleza? E aqui nessa área aqui de farm da sua casa, os seus materiais são limitados. Ou seja, toda vez que você vir aqui zerar, coletar tudo, os seus recursos não vão spawnar de novo. Eles só vão spawnar de novo novamente no outro dia após o reset, beleza? Por isso então, a minha dica é que você venha aqui e cate só o que for necessário para você não estar gastando a sua energia à toa, que é que esses recursos consomem bastante energia e dão uma XP miserável aí. Então, se você pretende upar, rushar aí suas life skills, faça isso no mapa e não aqui na sua casa, ok? Bom, voltando ao assunto das nossas life skills, como eu disse, elas têm níveis. E de acordo com o nível, nós vamos aí liberando certas skills. O ideal é que você upe todas as suas life skills juntas. Aqui eu não estou fazendo isso porque eu sou preguiçoso, confesso. Galera aí que já me conhece sabe que eu em particular odeio life skill, mas a gente faz um esforço aí para estar ajudando vocês, né? Bom, aqui nós temos skill, você pode ver conforme a gente vai upando, vamos ganhando skill, como aqui no level 20 de login, que eu vou ganhar uma skill por estar plantando aí uma árvore, né? Que depois de um tempo ela cresce e volta aí a ser uma árvore normal para ela só spawnando mais rápido, ok? Aqui no fishing também nós temos skills no 20, 30, como aqui a nossa rede, que eu infelizmente ainda não cheguei lá, mas um dia com certeza eu vou chegar para estar pegando vários peixes aí de uma vez e agilizando o processo. Temos aqui também que a gente pode deixar uma trap lá de peixe, voltar lá depois e pegar nosso bait, enfim. Cada um tem sua skill aqui. As melhores, na minha opinião, são de peixe, para estar pegando vários peixes. Essas duas aqui, todas na verdade aqui para mim são boas, ok? A de escavação também é muito boa, principalmente a do level 30, que ela vai estar te dando aí um cachorrinho que vai facilitar aí. Ele vai automaticamente aí já pegar para você, já buscar a relíquia para você, ok? A de hunting, eu sinceramente eu acho meio meme. Eu também não faço muito hunting. A de mini eu acho muito boa também, que ela joga uma bomba
e explode aí dando muito dano no minério. Principalmente se você pretende aí, se você gosta de fazer espida, que fica lá um tempão lá martelando, cansando aí de apertar para martelar. Aqui vai te facilitar muito lá na ilha de espida, beleza? Aqui também no login, além da árvore aí de planta árvore que eu já citei, nós temos aí a skill de bicuda, que você basicamente dá um chute na árvore e a madeira cai, né? Famoso, se nós tínhamos aí já o Bambam derrubando a árvore com soco no Ibirapuera, agora nós temos você aí derrubando árvores em Punica na base da bicuda, beleza? Bom, também temos aqui no Foragem, também, que é muito bom, essa última skill, que ela vai estar aumentando aí o seu drop rate, fazendo com que você recolha mais materiais, ok? Além de tudo que eu disse, as suas ferramentas também possuem uma durabilidade. E você... Moto passando... Meu Deus, meia-noite a moto passando, meu... As suas ferramentas, elas possuem uma durabilidade máxima que começa de 100. Aqui, no caso, eu não tenho nenhuma. Vocês podem ver, por exemplo, a picareta que já está em 54. Ou seja, picareta bastante, ok? E como que essa durabilidade máxima é reduzida? Quando você vai, você faz a sua life skill, você vai estar gastando a durabilidade das suas ferramentas, como, assim como seus itens quebram, ok? E suas ferramentas também vão quebrando. Porém, toda vez que você vem aqui e arruma as suas ferramentas, no caso aqui eu estou no guia, mas vamos aqui nas ferramentas. Toda vez que você vem aqui e você arruma suas ferramentas, a durabilidade máxima delas diminui. Então a dica que eu te dou é que você espere sua ferramenta chegar a zero aqui de durabilidade normal, ok? Para depois você estar consertando. Porque se você for ali pegar um, dois minério, consertar, depois vai pegar mais um, dois minério, conserta, você vai estar zerando aí rapidamente a sua picareta ou sua ferramenta de life skill aí, seja qual for, ok? E para você estar consertando aí a sua ferramenta, não tem muito segredo. Aqui na nossa casinha também, de novamente, você consegue estar craftando aqui, ó, para estar restaurando esse aqui, perdão, aqui, ó. Você consegue estar craftando esse item aqui, que ele restaura a durabilidade máxima do seu item. Eu confesso que aqui eu não sei se ele restaura a durabilidade total ou se apenas uma parte, porque eu em particular nunca usei, ok? Se você quiser também, não quiser estar craftando aqui, achando que vai te dar muito trabalho, não tem nenhum segredo, é bem simples, basta você vir aqui e craftar alguma outra ferramenta, beleza? Do seu gosto aí, ok? Bom, por esse vídeo então é isso, pessoal. Acho que eu falei tudo que tinha para falar sobre Life Skill. Eu não vou entrar muitos detalhes aí sobre essa questão da casinha, do seu Stronghold. Vou estar deixando para falar isso em um outro vídeo aí, que eu vou falar detalhadamente sobre o Stronghold e todos os benefícios que ele te oferece, ok? Se ficou alguma dúvida sobre a Life Skill, você pode estar deixando aí embaixo nos comentários. Ou caso você queira, você também pode estar passando lá na Twitch para estar tirando as suas dúvidas com a gente no nosso chat, beleza? Por esse vídeo então é isso. Não esquece de se inscrever, mandar esse vídeo para seus amiguinhos, deixar o seu like aí e comenta aí também, ok? Muito obrigado, até a próxima!